Condição era boa, deu o calcanhar, boa bola, Blau, cruzamento pro Nino Guerreiro! Obrigado, Deus, por conseguir fazer essa emoção chegar até a tela de tanta gente! Por tanta gente poder ver essa emoção! Essa coisa maluca! Agora é do Cuiabá! Agora a taça volta pro Pantanal! Aqui atrás é o Blau quem vai escapulir daqui. Que bola metida pelo Jean! Felipe Blau, vem cruzamento pra área, Fabiano! Vai direto daí, meu filho, do meio da rua, pé direito, no travessão! Rapaz, o Tomazella não ia chegar não, hein? Do meio da rua, quase o primeiro gol do Cuiabá. Vem Felipe Blau, pode ser a última esperança do Cuiabá de diminuir para 4-2 e aí depender de um 2-0 semana que vem. Vamos ver o Felipe Blau de pé direito, torcedor do Dourado na expectativa, cobrança aberta, tem desvio, Fabiano subiu e segurou. Jogada individual para cavar a falta. A única forma de chegar à área do Remo é na bola parada. Sempre com o Felipe Blau, hein? Sempre ele. Já ajeitou. Vai a do torcedor do Remo. Felipe Blau levantou com veneno. Olha o desvio! O Fabiano saiu. É outro escanteio. Recuperação do Jean, trabalhando com o Gilcinho. Tentou a jogada na ponta direita. Nino tá pedindo, tentou bater cruzado. A bola passou pelo Rafael e foi pela linha de fundo. O Rafael levou as mãos à cabeça. Olha, por um triz que ele não chega. O Cuiabá tem essa chance na cobrança de uma falta. É relativamente distante a falta. Mas Felipe Blau vai para a cobrança de pé direito. Partiu Felipe, pé direito. A bola foi à esquerda do Martin Silva. Então não daria o pênalti. Cobrança curtinha do Eduardo Ramos, Levi no cruzamento. O mergulho do Felipe Blau. Retiro do Remo. Felipe Blau vai para a cobrança de pé direito. Olha o desvio!